Sempre me incomodou a ideia de que meu propósito de vida deveria estar diretamente relacionado ao meu trabalho. Curiosamente, quando parei de procurar meu propósito apenas no meu trabalho, a maneira que eu passei a enxergar o mundo mudou. Se você me perguntar qual é o meu propósito de vida, eu direi: não sei. Mas se você me perguntar quais são as coisas que eu não quero para a minha vida, aí sim, eu conseguiria te responder num nível muito mais profundo. A grande questão é que muitas pessoas querem que sua vida seja conceitualizada apenas numa frase, tipo propósito, por exemplo. Mesmo quando a jornada humana é tão mais complexa que isso. Recentemente terminei um livro chamado Se os Gatos Desaparecessem do Mundo, do autor Genki Kawamura. Ele narra a história de um carteiro que está na casa dos 30 anos e que se vê diante de um dilema existencial. Ele descobre que tem pouco tempo de vida e é obrigado a lidar com o seu passado e com a possibilidade de fazer algumas escolhas no seu presente para obter mais tempo de vida. Ou seja, ele precisa escolher quais coisas precisam desaparecer do mundo para que ele possa ganhar mais um dia de vida. Deixei de lado o que importava de verdade para dar importância às coisas insignificantes. Ocupado com o cotidiano, perdi um tempo precioso que poderia ter sido dedicado a quem eu amava. E nem ao menos percebi isso. Se eu tivesse parado por um momentinho para refletir sobre as coisas, ficaria óbvio quem era mais importante na minha vida. Entenda, a minha verdade não é uma verdade universal. Nós podemos concordar em discordar. Já dizia Raul Seixas, eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. O que eu penso sobre o hoje talvez nem exista mais amanhã. E tudo bem? As mudanças também fazem parte da natureza humana.
Talvez eu não saiba ainda qual é o meu propósito de vida. Talvez nem venha a saber. Mas hoje, em um nível mais profundo, eu sei das coisas que eu não quero. E viver com remorso por não fazer as coisas que eu amo é uma delas. Jumping up and down the floor. My hair is an animal, and once there was an animal. It had a song